Você quer vir me deixar puto? Eu pôr a senha no bagulho, ele fala lá, senha incorreta. Eu falo, beleza, vou redefinir a senha. Aí põe a senha, sua senha não pode ser igual à anterior. Ô, fela da p***, não pode ser igual à anterior? Por que que a anterior não foi ser a mesma senha? É pra testar a paciência do cara e cada vez vai piorando. Que agora eu não sei por que raio de motivo a senha tem que ter letra maiúscula, letra minúscula, ponto e número. A intenção é você não ser hackeado, mas não precisa, porque você mesmo não vai conseguir acessar a sua conta.